amigos, estamos juntos novamente. Como vocês podem ver, o tempo está bom hoje. E hoje quero preparar para vocês e para nós um borscht ucraniano. Como hoje a mãe não está em casa, eu mesma vou acender o fogão. A tiragem está boa para nós. A mãe está aqui, foi colher alho selvagem. Enquanto a temporada do alho selvagem não termina, ele vai lá todo dia. Como eu adoro esse cheiro de fogueira, de manhã dá vontade de preparar algo gostoso na rua. Agora vamos colocar a panelinha com a carne para cozinhar. Aqui está a minha carne de boi, costelinhas. Eu já cortei, coloquei na geladeira, no congelador. Ou seja, aqui estou eu, já lavei, limpei tudo. Minha carne de boi é de animal jovem. Agora vamos adicionar água. E vou colocar um pouco de sal para que a espuma suba bem. Vou salgar completamente depois. E vamos tampar com a tampa. Vamos tirar a espuma. Eu decidi que um fogão só não é suficiente para a gente, então resolvi pegar uma segunda churrasqueira porque ainda precisamos grelhar legumes, então vou acender aqui também. Nossa churrasqueira, como vocês podem ver, está sem os pezinhos, a gente quebrou ela. Então, agora vamos começar com os legumes. Vamos descascar os legumes. Primeiro vamos descascar as batatas. Continua. Beterraba. Eu tenho 4 unidades médias. Você não faz ideia do cheiro perto do fogão. A carne cozinhando, a fumaça, o ar fresco. O pimentão que eu tenho aqui está congelado. Eu cortei o pimentão fresco e coloquei no congelador. Eu sempre faço assim para o inverno. Sempre corto os legumes e coloco no congelador para ter legumes à mão no inverno. Eu também tinha beterraba no congelador, mas acabou. Agora que estava no congelador já acabou.
Eu comprei tudo no mercado e agora vamos limpar a cebola. Olha só que neblina tem aqui. Às vezes desaparece, às vezes aparece de novo. No dia o tempo muda 3 ou 4 vezes. Quando começo a limpar o repolho, imediatamente me lembro dos rolinhos de repolho. Eu gosto muito deles. Pronto, já limpamos o repolho. Vamos lavar os legumes e começar a cortá-los. A parede já está subindo. Tem uma desvantagem na fogueira, ela queima os olhos, isso é um ponto negativo. Continua. Vamos cortar com esses canudinhos assim. Agora precisamos fritar a beterraba. Para isso, eu tenho essa grelha aqui, bem pesada. Você provavelmente se lembra dela, não é? Aqui está a nossa gata também se aquecendo perto do fogão. Colocamos a beterraba na frigideira. Vamos manter essa quantidade. E por que deixamos isso? Você descobrirá em breve. Aqueles que deixamos. Vamos transferir para outra panelinha. E adicionamos cerca de 1,5 copo de água e deixamos até ferver. Não precisa ferver de jeito nenhum, não pode. Vamos deixar até começar a ferver. Depois vamos pegar. Vamos cortar em cubos. Que cheiro maravilhoso temos aqui! A carne está cozinhando, a beterraba está fritando e a fumaça não dá nem para descrever para vocês. A beterraba está fritando. Agora a cebola vai com o ovo, depois vamos adicionar a cenoura. Ralo a cenoura no ralador.
Vocês mesmos estão vendo como está o nosso refogado, não dá nem para descrever. E agora podemos adicionar ao nosso refogado um pouco de extrato de tomate. E uma colher de chá de vinagre de maçã. Ao nosso refogado adicionamos sal. Você está ouvindo? Uma colher de açúcar, amigas. Agora vamos cortar as batatas e depois o repolho. Vamos cortar as batatas em cubinhos assim. Pronto, terminamos com as batatas. Agora vamos para o repolho. Eu tenho uma faca assim. Vamos colocar no prato. O que eu mais gosto de tudo. Esse é o repolho. Isso aqui já é o suficiente para nós. E essa metade de cebola nós vamos adicionar ao repolho fresco. Vamos cortar em meias luas para que o nosso borscht tenha um sabor fresco. Boa tarde, queridas irmãs e irmãos da nossa comunidade. Estamos nos preparando para o almoço. Temos uma ótima convidada, a Heidi, que está preparando um almoço especial para nós. Vamos almoçar juntos. Desejo muita saúde e sucesso a todos mesmo. Em resumo, para que não haja guerra, para que possamos viver em harmonia. Desejo tudo de bom para todos. É verdade, eu era rigorosa. Mas eu fiquei doente com Parkinson. Ouvi falar da primeira análise. Esse Parkinson tão doloroso. Você não trabalha, não vai a lugar nenhum, é entediante. Eu não desejo uma saúde dessas nem para o meu pior inimigo. É hora de adicionar as batatas. Dez minutos. Vamos deixar as batatas ferverem, cozinhar por 10 minutos. Então vamos adicionar a folha de louro.
As batatas já cozinharam, agora vamos adicionar o repolho junto com a cebola. E agora eu vou adicionar um pouco de pimentão. Como eu disse, o meu está congelado. Um pouquinho já é suficiente. E vamos deixar por mais 10 minutos para o repolho cozinhar bem. Vamos descascar para o nosso borscht. Vamos descascar 4 ou 5 dentes de alho. Adicionaremos isso por último. E agora vamos adicionar o nosso refogado. Primeiro a cebola com a cenoura, vamos adicionar. E a beterraba. E vamos deixar por mais 5 minutos. Deixe que cozinhem juntos. Agora vou cortar o alho em cubinhos pequenos e vamos adicionar o alho e as ervas, a salsinha. Que tipo de borscht temos? Apetitosos. Adicionamos o suco de beterraba que cozinhamos. Nosso borscht está pronto. Ela deixa por mais 15 minutos para que o sabor fique melhor. E se você me perguntar, eu gosto mais do borscht no segundo dia. Vamos comer. O almoço está pronto. Başa ebulalala mifireme. Bem, eu Cheguei a tempo, cheguei na cidade. Cheguei bem na hora do almoço. Sim, eu tentei chegar. Acelerei o carro para chegar a tempo do almoço. Parece apetitoso, está gostoso e ainda aqui está a lapa Blackboard. então vamos experimentar.
Vamos experimentar agora. Experimenta. Como está? Parece muito apetitoso. Eu prefiro comer pão sírio do que pão comum. É mais gostoso. Borscht gostoso? Muito. Gostoso, bom, como em uma pintura. O meu borscht ficou muito gostoso. Como o vovô disse, você pode tentar cozinhar, é fácil e simples. Amigos, se vocês gostaram, deixem um like, inscrevam-se no canal. Tchau para todos, até logo.